novo pra mim. Resolver qualquer problema não é tão fácil assim. Mas eu tenho meus amigos que me ajudam de montão. Eu desenho no meu tablet e aprendo a solução. É muito mandona, é tão preguiçoso, o maior tagarela. É muito medroso, é tão esperto, é curioso. Mas todos eles me mostram que o mundo é maravilhoso. Pra tudo fica perfeito, só está faltando você. Vem logo sem demora, temos muito que aprender. Liga! Fazendo barulho! Por que você está com essa cara brava, Mica? Aconteceu alguma coisa ruim? Acho que ela não dormiu o que precisava. Eu sei! A Mica queria ir ao parque, mas começou a chover. Ou ela queria suco de morango, mas só tinha de limão. Ou então ela... Deixa a Mica falar! Eu vou contar pra vocês. Eu estava brincando de fazer música. E a mamãe falou para eu parar, porque estava atrapalhando o trabalho dela. Eu fiz o que a mamãe mandou e fui ver o que ela estava fazendo. Mas aí, só porque eu apertei uma teclinha para ajudar a mamãe, ela mandou eu sair da sala. Eu saí e fui cantando igual as princesas cantam nos desenhos. Lá, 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 lá. Deixa eu ir, eu já vou. Mas bem na hora que eu estava cantando, o Doni acordou e a mamãe falou que foi por minha causa, porque eu estava fazendo barulho. Eu não estava fazendo barulho, eu estava cantando. Isso é muito chato. Cantar é tão legal e fazer barulho também. Eu adoro cantar e fazer barulho. Eu também, mas a mamãe não me deixa fazer nada. E se a gente brincar de uma coisa que não faça barulho? Boa ideia, blá blá. Vamos brincar de... Pega, pega! Você não me pega! Shhh, não pode fazer barulho, esqueceu? É mesmo! Mas não dá pra brincar de pega-pega sem fazer barulho, Mica! Eu sei. Vamos ver se a gente encontra algum brinquedo que não seja barulhento. Vamos lá! O que é isso, Mica? É jogo de dominó. O vovô gosta muito de jogar, mas eu não sei. Que peninha! Essas pedrinhas cheias de bolinhas são tão legais! Ah, mas o vovô me ensinou a fazer uma coisa bem legal com elas. Quer ver? Eu quero! Você está fazendo uma fila com as pedrinhas! Deixa eu fazer também! Não sei. Precisa ter muito cuidado, senão... Consegui! Blá, blá! Olha o que você fez! Deixa que eu arrumo! Deixa que eu mesma coloco as peças em pé. Você vai colocar todas essas peças em fila sozinha? Vai demorar um tempão. Acho que eu posso muito bem dar uma mãozinha. Ou melhor, uma asinha. Ai, blá, blá! Você está me atrapalhando, sabia? Eu? Mas eu não fiz nada! Claro que fez! Você não para e eu preciso me concentrar para não deixar as pedrinhas caírem. Mas eu só quero ver o que você está fazendo, porque olhar o que os outros fazem é muito legal e... Eba! Você me assustou, mas tudo bem. Era isso mesmo que era para acontecer. Que legal! As pedrinhas foram caindo. Ai, blá, blá!
você fala muito e também mexe onde não deve. E isso me atrapalhou, sabia? Desculpinha. Está desculpado. Sabe, Blá Blá? Acho que eu também atrapalhei a mamãe. Gosto muito de brincar, correr, pular e cantar. Mas isso nem sempre dá, porque pode incomodar. Às vezes o barulho atrapalha o papai ou a mamãe que trabalha. Às vezes o barulho incomoda e até o irmãozinho acorda. Assim como tenho vontades, os outros também têm. E nem sempre o que eu quero todo mundo quer também. Mas pra tudo ficar bem, só preciso me lembrar que tudo tem sua hora e também o seu lugar. Ainda bem que a gente descobriu uma brincadeira que não faz barulho, não é, Blá Blá? Verdade, o barulho é muito barulhento e pode incomodar os outros. E ninguém gosta de ser incomodado, porque isso é muito chato e atrapalha. Que barulhão! Mica, você já pode vir brincar aqui.